salve, galera. Vamos fazer mais um senso aqui do ovo. Thank you.
Almost killed the guy in the joint! Watch this skinny ass! No, man. I never go down, never! Crossy clown! Levanta, CJ. Oh, you are... Então é isso aí, galera, espero que todos vocês tenham gostado, não esqueça de deixar like e se inscrever até o próximo episódio. Valeu, até mais.